Em casos mais graves, empregados que sofrem acidentes de trabalho muitas vezes ficam incapacitados para voltar ao serviço e é por isso que as empresas são responsáveis pelo dano sofrido. A empresa tem por obrigação fornecer o equipamento de proteção individual. Quando o trabalhador precisa fazer um tratamento, a empresa se responsabiliza pelo tratamento desse, desse, desse funcionário. Em Campinas, um lavador de carros sofreu um acidente no trabalho e ficou incapacitado para voltar ao serviço. Após ter o pedido de pagamento das despesas médicas pela empresa negado pelo TRT de São Paulo, ele recorreu ao Tribunal Superior do Trabalho, já que para o TRT Paulista o tratamento poderia ter sido feito pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. O relator do processo, na terceira turma, ministro Horácio Sena Pires, afirmou que, mesmo a empresa fornecendo os equipamentos de segurança ao trabalhador, ficou comprovado que ele trabalhava fora das condições adequadas, o que prova a responsabilidade da empresa no acidente. O relator afirmou ainda. Que não cabe comprovar se o tratamento pode ou não ser feito pelo SUS. De acordo com a Previdência Social, os empregadores devem arcar com as despesas médicas dos funcionários. Sendo assim, a empresa paulista vai ter que incluir o um empregado em um plano de assistência médica de forma vitalícia.